por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não
vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim
vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim
vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não
não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim
vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí.
vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí.
trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim
vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí.
vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim
trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não
não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem e entrou desenhos, não entraram cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não
não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí, por aí, por aí, por aí. Eu não vim trabalhar ontem, intro, desenhos não entraram, cabeças como andam falando por aí,